Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou aqui para a gente fazer slime só com apenas um ingrediente. É dois ingredientes. Eu não tenho corante alimentício, minha tia sabe como. Eu vou usar ketchup para ficar bom, melhor. Pronto, aqui já tá bom pra mim. Rapaz. É de novo, pra não ver pra se ver, né? Gente, aí ficou assim. Aí agora eu vou só pegar uma colher ali na cozinha e volto, porque eu tô no banheiro. Pera aí que eu já volto. Voltei, gente. Eu peguei a colher. Tive que pegar menor. Que eu vi. E, gente, a textura, dá pra ver que já tá parecendo slime. Nossa. Nossa, a textura tá parecendo que é slime. Que legal. A textura tá parecendo que é slime. Aqui, ó. Agora nós vamos colocar um pouquinho do ketchup. Pra ficar só a cor, né, gente? Pronto. E eu acho ainda que eu coloquei muito. Era pra eu pegar o corante alimentício na mão de minha tia, só que minha tia saiu. Vai ficar marrom. Vou colocar só mais um pouquinho. Gente, ficou marrom. Eu sabia que ia ficar essa cor. Ah, o cheiro tá bem gostoso. O cheirinho. Que pena que não dá pra você cheirar. Bem fácil, gente, fazer. Agora eu vou colocar no micro-ondas por apenas 30 segundos. Só apenas 30 segundos. Espera aí que a gente já volta. Tchau. Tchau não. Até daqui a pouco. Até daqui a pouco. Gente, não deu certo.
ficou cheio de bolinha. Da próxima vez eu vou tentar. Da próxima vez, na hora que você for fazer, não faça com 30 segundos, faça com 15 minutos. Ou 15 minutos, 15 segundos, tá? Que vai ficar bem melhor, tá? Então, um beijoca, tchau, tchau!